4, 3, 3, 2, 1, estamos ao vivo, já deixo aqui o meu beijo para todos vocês, hoje eu vou tentar não falar muito, boa noite, boa tarde, bom dia, boa madrugada, boa vida para você, que Deus te abençoe nessa noite chuvosa, é, porque aqui tá chovendo, né? Então, se a internet falhar, vocês já sabem, né? Que eu não tenho culpa, eu não tenho domínio. Não tenho domínio da internet, tá bom? Hoje eu fiquei um pouquinho mais com a loja aberta. Fechei quase agora. Umas 6h15 eu fechei a loja, né? E agora eu vim fazer uma aulinha pra você, pra vocês. De uma peça que eu estou fazendo, tá? Pra levar para... uma feira que eu vou participar. Eu falei na live anterior que era dia 14, não é, gente? Eu errei a data, é dia 15 de dezembro, vai cair num domingo, ou seja, tá todo mundo em casa. Dá pra todo mundo ir. Olá, Juliana Silva! Boa noite, minha linda! Tá tudo bem por aí? Então tá! Então vai dar pra todo mundo vir que vem, que vem, que vem, vir que vem, entendeu? Dia 15 de dezembro, eu já quero deixar aqui, antes de eu começar a fazer a aulinha, quero convidar não. Eu vou intimar vocês a virem, tá? Na nossa primeira feira de artesãs e empreendedores de Queimados, Rio de Janeiro, tá bom? Olá, Libisqui! Tuba! Oi, Ramily, boa noite! Tá tudo bem aí, meninas? Então, já estou convidando, intimando todo mundo aí, chama geral, dia 15 de dezembro vai ter a nossa primeira feira de artesã e empreendedores da cidade de Queimados, tá? Nessa feira, como eu falei, né, no título, gente, dessa feira, não vai ter só artesãs, não, tá? Não, vai ter também... vai ter empreendedores de todos os segmentos, tá? Vai ter biju, vai ter crochê, vai estar tudo misturado, tudo junto misturado. Vai ter biju, vai ter biscuit, vai ter só biscoitos que tem três amigas contando comigo na área do biscuit. Vai ter sapato, vai ter roupa, vai ter bazar. E vai ter mais o que, gente? Tecido, pintura em tecido. Vai ter oficina com a Rosane Fernandes, tá? O endereço, gente, eu não vou saber falar agora aqui de cor, tá? Porque a pessoa não escreveu antes. Mas já está aí nas minhas redes sociais o convite, tá? Já está aí nas minhas fotos, aí procura aí. Depois eu vou estar sempre repostando pra vocês. É que eu não vou saber fazer isso. Nem tem como botar agora foto aqui, tá? Mas vai ser dia 15 de dezembro, vai cair num domingo. Então vai dar pra todo mundo ir, tá? Todo mundo ir lá, gastar aí, não gastar, meu povo, gastar tico-tico. A gente ganha tico-tico e gasta também, gente. Eu, hein? A gente gasta tico-tico, ganha tico-tico. Gasta tico-tico, ganha tico-tico. Não é não? Boa noite, Maria Cristina Serafim. Adorei o brinco. Oi! Gostou, Juliana? Deixa eu botar de pertinho pra você ver melhor. Pera aí. Linda, dá um alô para o Ababebas. Um alô aí pra para... Pera aí, vamos falar. É trava-língua, né, Diana? Diana Vitória. Para o Ababebas. Pará, fica no Pará. Um alô? Alô? Oi, Diana Vitória. Um beijo pra sua cidade, viu, minha língua? Minha linda. A minha língua, ela travou. Vocês viram, né? Pra falar isso, né? Pará. Pará, oi. É isso aí mesmo, Pará. É no Pará. Olha aqui, ó. Ó. Tá? O briquinho aqui, quem falou que é bonito? Foi a Juliana que falou que é lindo. Esse aqui é o brinco original da Turbantuda. Turba! Tá, gente? Oi, Ana Ferreira, Carmen Lúcia. Gente, compartilha aí. Chama as amigas. Vou ensinar uma aulinha reciclada. Vai ser num vidro,
vidro. Pera o barulho, ó. Esse barulho de isopor dá um nervoso no dente, né? Ó, nós vamos precisar de uma garrafinha de leite de coco. Oi, Dani! Xará! Daniela e Cristina! Beijo, querida! Ana Cristina! Ana! Ana tá aí! Oi, Ana! Gente, a Ana vai participar também dessa feira. Ana, por favor, coloca o endereço aí onde vai ser a feira, que eu não sei de qual agora aqui. Mas se você souber, por favor, me ajude aí, Ana Cristina. Uma biscoiteira de mão cheia também, minha amigona aqui de Queimados. Ana, por favor, coloca o endereço aí onde vai ser a nossa feira, tá? Que a pessoa aqui, sabe, veio fazer a live e não anotou o endereço, não é? Mas é aqui em Queimados, gente. É pertinho do centro de Queimados. Não tem errada. A Ana vai colocar aí, se Deus quiser. Leana! Tuda! Então, gente, nós vamos precisar de uma garrafinha de leite de coco, sem demora, tá? Uma garrafinha de leite de coco, sabe aquelas garrafinhas que você geralmente joga no lixo? Então, essa daqui que nós vamos usar, tá? Pra fazer o nosso pinguim. Vai precisar também de uma bola de 50, tá? Uma bola de 50. O que que você vai fazer logo de começo? Vai ter MDF. Isso! Sacalé! Sacalé! Corta, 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 corta. Sacolé gourmet, feltro. Isso, Ana. Vai colocando aí o que vai ter, Ana. Coloca o endereço também, Ana, para as meninas virem. Geral, faz uma caravana. Ajunta aí com o prefeito da sua cidade. Pede ele um ônibus. Vai chegar aqui de caravana. Entendeu? Junta aí com uma amiga, com 20, com 50. Lota um ônibus e traz. Se não quiserem vir de lotada de ônibus, vem de Japeri, pega o Japeri, sabe, ramal Japeri, o trem. Solta na estação de Queimados e vem que vem. Dia 15 de dezembro, vai bombar, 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 tá? Oi, Adriana Ramos! Então, gente, com a bolinha de 50, o que que eu fiz? Eu peguei um estilete, que eu tenho nervoso de estilete, mas... tem que usar, né? Aí, que eu fiz, ó, eu vim, ó... furando, tá? E eu cortei no estilete. Vocês vão aparecer, ó. Ó, tá vendo? Deixa eu focar aí. Tá vendo? Eu fiz essa cavidade aqui, ó. Dentro da bola de isopor. Número 50. Aí, com essa cavidade aqui, eu vou fazer isso aqui, ó. Colocar, tá? Não precisa passar cola, não precisa. Vou colocar, ó. Na minha garrafa de leite de coco, tá? Meu vidrinho de leite de coco. Ah, obrigado, Ramili! Sempre por aqui, né? Vocês são uns amores, são umas bênçãos do Senhor na minha vida. Tá? Só isso que eu fiz, gente. Essa aqui vai ser a base. Esse é o corpinho já do nosso pinguim. Vocês já estão vendo um pinguim aqui? Não, né? Mas já vai aparecer já já. Oi, mãe! Fala, vizinha! Eu vou abaixar aqui, tá bom? Pra vocês verem a aula melhor, tá bom? Vou abaixar aqui sem demora. Peraí, peraí, peraí. Deixa eu ajeitar aqui uma coisinha. Tá travando, gente? Onde deu abaixar? Como é que tá a internet? Me fale aí, por favor, se tá travando. Se tá, o áudio tá bom, a imagem está boa. Me fale aí, por favor, me dê esse feedback. Deixa eu ver aqui uma coisa. Fala aí, meninas. Não tá querendo nem aparecer, peraí. Eu amo reciclagem, né? Vocês sabem, né? Eu amo reciclar. Reciclar é comigo mesmo. Não tá abrindo aqui pra mim. Eu ia entrar aqui pelo celular do meu filho. Mas eu acho que eu não vou conseguir. Tá boa a internet? A Ana colocou o endereço aí, ó. Ó, Rua Santa Rita, número 113, Salão de Festa São Pedro, próximo à Igreja Católica,
A rua de frente ao cemitério. Gente, não tem erro. Rua Santa Rita, 113. Tá até aí, ó. A Ana colocou. Tá? Salão de festa São Pedro, próximo à Igreja Católica. Em frente à rua do cemitério. Não tem erro, não tem erro. Vou abaixar aqui. Tá tudo certo, né, Carla Aparecida? Tá ok, a amiga falou. Ok, ok. Então, vambora modelar, vambora, que a Daniele fala demais. Ela fala, ó. Pelos cotovelos, ele fala muito, gente. Pelo amor de Deus. Como é que vocês conseguem ouvir a Daniela? Ela fala demais. Olha, eu vou passar aqui um cremezinho aqui na minha mão. Pra não grudar. Ó. Nós vamos abrir massa pra nós cobrirmos toda essa garrafa e a bola de isopor, tá? A minha massa tá bem fresquinha. Foi a mesma que eu fiz o potinho da Mini, tá? Na live anterior a essa, tá bom? Ó. Vamos sovar, sovar, sovar. Sova, sova sem parar, ó. Como eu sempre falo para as iniciantes, o segredo de uma boa peça, de uma peça com bom acabamento, está no sovar, tá? O que é sovar, Dani? É isso aqui, ó. Ó. Hoje a Cláudia tava até falando na live dela, a Cláudia Martins. Ela tava falando justamente que as professoras que fazem live, que fazem aulas virtuais e paga, né? Ou aulas presenciais, tem que ensinar, gente, o certo, né? Pra quem tá iniciando, a pessoa não sabe que tem que esperar secar algumas peças pra poder terminar. Então, aqui na minha live, eu sempre procuro responder as perguntas aí das amigas e tirar as dúvidas, tá? Ó, eu particularmente, eu gosto assim, ó. Olha. Olha que delícia de massa! Não dá pra comer, mas dá pra sovar. Gente, eu amo assim. Tá maleável. Aí, ó, sovei. Faço uma bolinha pra me ajudar. Libisquicetim. Tá sempre por aqui também, né, minha linda? Obrigado pelo carinho, tá, gente? Ó. Com um rolinho, nós vamos abrir massa. Eu vou abrir e vou rodar. Eu sempre abro pra mim, tá? Fazer isso aqui, ó, igual pizza. Não, não faça isso. Não, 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 não. Faça sempre assim, ó. Tá bom, Ana? Um beijo, minha linda. A gente se fala. Obrigada pelo carinho de colocar o endereço, tá, Ana? Ana Cristina. Ó, eu sempre faço isso, ó. Viro e abro pra mim. Abro pra mim. Tá? Dani, quantas gramas de massa você usou aí? Gente, olhômetro. Vamos praticar o olhômetro. Aqui deu um arzinho, ó. Eu venho e ajeito, dou uma alisada aqui. Vamos praticar o olhômetro. Tá? Ó. Não sei quantas gramas eu peguei aqui. Eu vou pegar o suficiente pra cobrir o meu vidrinho. Meu vidrinho e a minha bola. Que é o corpinho do meu pinguim. Perdão, gente. 50 pessoas me assistindo. 50 beijinhos. Um pra cada um aí, tá? Abri a massa. Pra mim tá bom assim. Não precisa passar cola. Eu só passei cola na minha bola, tá? Eu sempre deixo as minhas bolas de isopor todas passadas cola, tá? Que eu acho que adere melhor. É coisa minha. Deixa eu ver aqui se vai cobrir tudo, gente. Eu vou abrir mais um pouco aqui. Valeu, Aninha! Arrasou! Isso, Mayara! Ó, amo o olhômetro. Mayara foi minha aluna também. Tá bombando agora, arrasando aí. Fazendo bastante peças, pegando encomenda. Fico muito feliz, tá? Em saber que as minhas alunas virtuais e as minhas alunas presenciais também estão, ó, ganhando tico-tico. Fico muito feliz, tá?
Poderia colocar o endereço da feira novamente? Tá. Rua Santa Rita. A Ana colocou aí, gente, o endereço, tá? Olha, eu vou abrir o suficiente pra cobrir... Ó, gente, a minha unha já tá grande, né? Aí o que acontece? A pessoa quer deixar a unha grande, mas a pessoa não sabe trabalhar aqui, ó. Aí eu venho lanhando todinho. Também não uso balança. Oi, Lia Ferraz! Boa noite pra quem tá chegando aí, tá? E eu não pude ver. Olha, gente, eu faço isso aqui, ó. Pego e, ó, vamos cobrir. Vamos cobrir, ó, toda a garrafa e a bola também, que vai ser a cabecinha dele, tá? Oi, Adriana Alves, boa noite, querida. Vai chegando, vai compartilhando. Obrigado aí, tá? Olha, a página tá dando o selo para todos que estão aí compartilhando, estão sempre nas lives. Muito obrigado. Quem sou eu para ter fã? Meu Deus do céu. Eu sou fã de vocês. Muito obrigado pelo carinho mesmo, ó. Aí eu vou ajeitando, ó. Olá, Tânia Feitosa. Oiê. Oi. Ó, aqui é os fundos, tá? Ó, vai sobrar esse, vai ter esse excesso aqui, que nós vamos tirar, tá? Uma tesoura mesmo, você pode vir rasgando, como queira aí, tá? Só isso, gente, ó, vou tirar esse excesso todinho. Olá, Eliette! Uhul! É a alegria do Senhor, né, Eliette? É a alegria que é a nossa força. É por causa de Deus que nós estamos aqui. Se não fosse o Senhor, ah, meu Deus do céu. Onde nós estaríamos, né? Ó, tô ajeitando, dando tchauzinho na peça pra tirar o quê? As impressões digitais, tirar possíveis rugas, tá? Ó. Tá bom? Ó, esse excesso aqui eu vou tirar mais um pouquinho, ainda... Vem com a tesoura, ó. Gente, lembrando que eu tenho um álbum que se chama Dever de Casa. Então, vocês que fizerem as aulinhas das lives, as aulinhas dos vídeos que eu coloco aqui, coloco lá no meu canal, Daniela de Biscuit. Fez o dever de casa? Fez a peça? Tira foto. Boa noite, Cirlane Batista. Tô te vendo. Tira foto, gente. E posta e me marca. Marca lá. Fiz com a turbantuda. Colocou lá? Eu vou pegar. Ó, nessa emenda aqui, tá vendo? Eu vou ajeitar assim, ó. Só alisar pra poder fixar aqui, tá? Eu vou pegar, gente, a sua foto e vou colocar o dever de casa, tá bom? Então vocês façam aí. Façam as aulinhas. Tira a foto e me marquem. Que eu vou com o maior carinho lá pegar a foto de vocês, tá bom? E colocar no meu álbum. Olha, gente, você vai fazer isso tudo aqui, ó. 64 pessoas, que delícia! Olha, aqui embaixo ficou um excesso, tá vendo aqui, ó? Eu vou vir com uma faquinha, com uma estequinha, já vou tirar esse excesso aqui, tá? Pra mim depois acabar de alisar o meu pinguim todinho. Gente, lembra daqueles pinguins que ficava na geladeira da vovó? Quem aí lembra? Coloca aí nos comentários aí. Oi, Carla Gomes! Boa noite, minha linda! 77 pessoas. Tá subindo a live, hein? Vamos subir essa live? Vamos subir, ó. Deixa eu guardar o restinho de massa aqui. Vamos subir essa live, meu povo! 78! Coloca aí, gente, quem lembra daqueles pinguins que ficavam em cima da geladeira da vovó. Eu tô até parecendo um pinguim, né? Olha, eu tô de preto e branco sem intenção nenhuma, gente. Agora que eu reparei. Ai, meu Deus, um pinguim black. Fala sério, Daniele. Então, vai ficar parecendo, lembrando aquele pinguim da vovó que ficava na geladeira, né? Era muito engraçado. Tem uma marca aí que tem esse pinguim.
Acho que é a Brastemp que tinha como o mascote da... Acho que é a Brastemp, sim. O mascote da Brastemp era um pinguim, se eu não me engano. Olha, gente, vai ficar parecendo um gatinho, né? Ó, mas eu vou tirar esse excesso aqui todinho, tá? Você lembra, Maiara? Ah, era muito engraçado, não era bonitinho? Faz aí, gente, vocês podem fazer com a garrafa maior. Olha só que legal. Não tem que... Ah, vou fazer. Ah, vou. Não tem aquelas garrafas de vinho que é maior assim, comprida? Ela é comprida? Vai ficar perfeita, vai ficar o tamanho perfeito pra colocar em cima da geladeira. Não vai? Não é do meu tempo. Muito fofo, pinguim. Não é não, Michelle Oliver? Quantos anos você tem, Michelle? Poxa vida, eu tenho 37. É, eu sou velha mesmo. Ah, eu tô velha mesmo. Ó, aqui deu um arzinho, mas não se preocupe, você vem tirando, ó. Esse excesso todinho aqui eu vou tirar, tá vendo? Deu um ar. Ah, isso, dá ponto frio. Mas também não tinha uma geladeira que tinha um pinguim? Só não vou lembrar agora qual que era. Tem várias garrafinhas, o ponto frio tinha um pinguim. Isso, ponto frio, isso mesmo, tem um pinguim. Eu pensei também que era de geladeira. Mas eu lembro que na casa da minha avó tinha um pinguim de porcelana, né? Não era de biscuit, era de porcelana. E ficava em cima, eu ganhei 2 garrafas de vinho pra trabalhar. Ah, vai ficar lindo, hein? Vai ficar lindo, Maiara. Faz um pinguim, coloca em cima da geladeira da sua mãe. Ai, gente, eu vou tirar esse ar aqui, peraí. Vai ficar lindo, Mai. Até eu tô querendo fazer um, vou fazer um maior. Eu tô fazendo esse menorzinho pra me ter uma ideia. Eu vou levar pra feira que eu vou participar aqui na minha cidade. Eu amo feira, gente. Eu tenho loja física, mas eu amo fazer feira também, gente. Porque feira foi aonde eu comecei. Entendeu? A minha raiz é feira. Eu amo povão, eu amo estar no meio do povo, vendendo no meio do povo. Eu gosto muito disso. Mesmo tendo uma, loja física. Ó, tá vendo? Aqui nos fundos, ó. Coloquei, tá? Ana, o povo tava pedindo o endereço onde vai ser a feira. Não vai amar, Maiara? Oi, Cássia Moiano! Ah, obrigado, Juliana. Que Deus te abençoe, minha linda. Que Deus abençoe a todas vocês, tá, gente? Tudo que vocês colocarem a mão de vocês, que possa prosperar em nome de Jesus, tá? É o meu desejo, que vocês ganhem bastante tico-tico esse final de ano. A gente sabe que para artesão é um corre-corre, né? Para artesã. 83 pessoas! Uhul! 80, papapá! 80, papapá! Ó, tá carregando e assistindo. Ah, obrigado, Ana! Gente, ó, isso aqui você pode tirar com água. Deixa eu tirar, botar um pouquinho de água aqui, ó. Pode ser com poliflor. Ó, fazendo propaganda aí de graça. Pode ser com poliflor, ó. Você vem, ó. Só pra ajeitar essa emenda, tá? Pra igualar. Eu tô fazendo com água mesmo, porque eu gosto muito de trabalhar com água. Eu gosto de melequeira, sabe? Eu gosto de milar. Olá, Monique Braga Rodrigues dos Santos. Olha o nome de princesa, hein? Nome enorme assim, meu Deus. Monique Braga Rodrigues dos Santos. Ó, eu gosto de fazer molhadeira, sabe? Eu gosto. Olha aqui, ó, tá? Aí o que você vai fazer, gente? Até que a amiga Cláudia Martins, na live dela mais cedo, falou. Tem que esperar secar. Tá? Vou falar bem devagarzinho. Tem que esperar secar, respeitar. É, tá bom? Respeitar, gente. Por quê? Porque algumas peças, depois de seca, ela apresenta algumas imperfeições, né? Aí o que acontece? Acabei de abrir minha massa aqui, fresquinha, branca. Vamos usar a massa branca agora. Por isso que eu tô já aqui limpando, porque depois que você usa a preta, vai pra branca, né? Então, o que eu tava falando, tem que esperar secar, respeitar o tempo, gente, do biscuit, tá? Ele vai secar amanhã que eu vou trabalhar nesse daqui. Eu já fiz um outro, esse aqui tá bem sequinho, tá? Já tem um tempinho que eu fiz esse, tá bom? Ó, fica parecendo até aqueles pinos, né?
de brinquedo. Então tem que esperar secar, gente, respeitar o processo, tá bom? Você faz hoje e amanhã, porque tem amigas que fazem junto comigo, né? Estão aí me assistindo e algumas gostam de fazer as aulinhas junto comigo. Então você vai fazer hoje e amanhã, na parte da tarde, aí você vai fazer esse acabamento que eu vou fazer agora nesse daqui. Esse aqui tá bem sequinho, ó. Ó. Tá? Tem que tá bem seco pra você poder, ó, manusear tranquilamente, ó, bem lisinho, tá, ó? Esse aqui eu fiz agora aqui com vocês, tá? Então vou deixar secando aqui. E agora eu vou trabalhar nesse daqui, tá? Vou limpar aqui minha placa, porque, né, massa preta você sabe como é que é, né? Como é que você limpa a sua placa, Dani? Gente, eu uso lencinho umedecido e essa toalha de papel, tá? Eu gosto de usar. Pronto, agora nós vamos para fazer já como é que fala, meu Deus? A carinha dele, a barriguinha, etc e tal, tá? Nós vamos precisar agora de massa branca. Acabei de abrir essa daqui, tá fresquinha. Deixa eu passar um creminho. Caiu a internet? Ai, meu Deus do céu, hein? Eu falei, Monique, que seu nome é nome de princesa, porque é um nome grande, né? Monique Braga Rodrigues dos Santos. É um nome grande, eu falei que era um nome de princesa. Foi isso que eu falei. Ó, olha que delícia. Eu abri agora, tirei do saco, gente. Olha, olha. E ela já tá assim, ó. Que delícia, ó. Eu amo essa massa. Amo, amo. Ó. Gente, como é que você vai fazer, Dani, agora? Vou fazer de olhômetro. Olhômetro. Vou limpar aqui minha estequinha de faca. Com lencinho umedecido, tá? Porque ela tava com massa preta. Vou fazer de olhômetro, gente. Como é que vai ficar? Não sei. Vamos tentar. Ó. Tirar um pouco de massa aqui, que achei que foi muito. Ó. Olha, mesmo limpando muito, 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 o preto, ele é chatinho, né? Ele é persistente, né? Deixa eu virar o ventilador pra cá. Com calor, gente. E resseca rapidinho, né? Obrigado, gente, por compartilhar. Olha a Cláudia aí. Obrigado, Juliana Silva. Que Deus te abençoe. Olha a Claudinha. Um beijo, Cláudia. Tá falando de você agora há pouco, minha linda. Falei que eu vi sua live mais cedo. Você puxando a orelha aí do povo. Eu gosto disso. Gosto, gosto, gosto. Gosto de verdade, gosto de honestidade. Gosto de caráter. Caráter, sabe? Forjado em Deus. Eu gosto. Gosto sim. Ó. Vou abrir. Tô abrindo a massa branca. Tá? Da mesma forma que eu abri a massa preta. Tá? Não vou abrir nem muito grossa, nem muito fina. Ó. Tá bom? Vamos ver se vai ficar uma altura legal. Olhômetro. O que eu vou fazer, gente? O pinguim, ele tem vários tipos de pinguim, né, gente? O meu não vai ter aquela carinha parecendo de coração, não. Vou fazer com a estequinha mesmo aqui, ó, de faca. Mas pode ser uma agulha também, gente. Tá? Vou fazer redondinho aqui, ó. Gente, deve existir cortador, lógico, né, Dani? Deve existir cortador pra facilitar a nossa vida. Ó. Tá dando pra ver aí? Branca é um problema, né? A paz, querida! Pode me dar real. Falei mesmo de você. Falei. Falei que eu tava na sua do concurso. Ó, pra cá e pra cá. Gente, olhômetro total, ó. O que fica imperfeito, a gente ajusta, né? Deixa eu ver se vai ficar legal. Não gostei.
Não gostei, não gostei. Ai, Dani, seria mais rápido se você fizesse com o cortador. Sim, gente, mas eu sei também que tem muito iniciante assistindo, né? Você pode pegar um cortador redondo ou aquele oval. Pode ser um oval maior que você tiver aí, oval, tá? Você pode usar também. Você pode usar aquela carinha de coração, tá? Pra vocês. Eu espero que vocês gostem. Ó. Cortei. Com a faquinha. O branco, ele fica tão difícil de ver aí na live, né? Ele é bem chatinho de ver, de aparecer. Fiz em cima. Gente, eu tô fazendo, ó, com um cortador. Cortador não, gente. Uma faquinha, tá? Vixe, hoje fico louco. O Dani falou de eu. Ah, para, Claudinha. Para de graça. Você é rica da presença de Deus. Você é rica do Senhor. Te admiro pra caramba. Eu admiro muita gente aí nesse mundo do biscuit. Te admiro pra caramba, garota. Para de bobeira. Eu, hein? Já te acompanho um bom tempo. Amo aquele esporte maravilhoso que você faz, aquele esporte tempero, aquelas vacas maravilhosas. Claro que eu amo. Eu tava na sua live, você esqueceu que eu tava na sua live hoje cedo? Ó, tô fazendo aqui, ó. Cortei aqui em cima. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Cortei aqui ovalado e agora eu vou fazer a mesma coisa desse lado de cá pra igualar, tá? O branco na placa branca fica meio difícil de vocês verem, tá? Você pode fazer um molde com papel, gente. Você faz um molde com papel, tá? Olha aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Vai ficar parecendo uma sola, né? Uma palmilha. Tá? A parte de baixo eu deixei um pouquinho mais gordinha. Olá, Cris! Cris Artesanato RJ! Olhômetro total aqui. Eu acho que agora está bom, ó. Tem que ficar assim, tá? Mas você pode usar o cortador de coração, gente. E fazer que fique assim, né? A carinha dele. Aí vai ficar por sua conta, tá bom? Eu tô ensinando um jeito mais simplificado pra quem é iniciante. E que ainda não tem todos os cortadores existentes. Eu também não tenho não, tá, gente? Tudo que eu quero eu não tenho não, hein? Fora que eles inventam, né, gente? Cada dia inventam outra coisa e a gente fica louca. Ó, vou passar cola aqui, ó, onde eu vou posicionar esse meu pinguim. Cola branca para biscuit. Se você não quiser passar aqui, você pode passar ali, né, gente? Na parte. A pessoa não tá querendo raciocinar hoje não, hein? Hein, Daniele? Isso, Ana! Olha, gente, a Ana colocou o endereço da feira. Vai ser no dia 15 de dezembro. Vai ser de 10 da manhã até 18 da noite. Ou 18 da tarde, não sei como é que fala isso. Olha, eu vou posicionar aqui, ó. Deixa eu ver. Ó. Calma, calma. Calma, muita calma. Ó. Estão vendo? Alicele Machado. Boa noite, querida. Nana. Nana Lima. Tá tudo bem por aí, gente? Ó. Estão vendo, ó, de ladinho, pinguim, tá? Pra quem chegou agora, eu estou fazendo um pinguim, tá bom? Na garrafinha de leite de coco. Por favor, as amigas, me ajudem aí. Quem perguntar, responda aí com carinho, com educação, né? Vou passar aqui, ó, cola aqui em cima.
Olá, Raquel Alexandre. Boa noite. Olha, sempre dando tchau para que a peça fique bem lisinha. Eu sempre gosto de, ó, dar tchau na peça, tá, ó? Eu gosto de alisar para ficar bem lisinha, tá? Olá, Marcianita, boa noite. Meninas, compartilha essa live. Deixa seu like, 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 like. Sobe, coração, sobe, sobe, sobe. Sobe, coração. Você que não é inscrito ainda no meu canal, eu tenho um canal que se chama Daniela de Biscuit. Tem muitas aulinhas lá bem legais para iniciante. Tem também assim um pouquinho mais para intermediário, mas dá para fazer de boa, tá? Vai lá, deixa seu like. Eu vou tirar um pedacinho aqui, que eu achei que ficou desigual. Deixa eu ver se vai dar para tirar. Viu? Se você achou que ficou desigual, você vem enquanto ainda tá molhado, ó. E tira com a faquinha e ajeita. Tá? Obrigado, Cássia, por compartilhar. Tá chovendo em Realengo? Aqui também tá chovendo em Queimados. Deu uma paradinha agora, mas choveu, hein? Agora há pouco. E muito. Por que o Face não me avisa? Ih, Margot. Não sei te responder. Eu tô pela minha página, né? Você tá me seguindo aí na página? E todo mundo que me segue é notificada, né? Quando eu estou ao vivo. Cadê o meu olhinho? Cadê o olhinho? Eu acho que o vento levou meu olhinho. Vocês estão vendo meu olhinho aí, gente? Vocês têm um olhinho adesivo para me emprestar? Quem tem um olhinho adesivo aí pra me emprestar? Ah, tá aqui. Ai, meu Deus. Achei, gente. Achei. Não vi no começo. Vai ficar gravado. Eu vou colocar lá no meu canal. Estava falando do meu canal. Eu tenho um canal. Se chama Daniela de Biscuit. Um canal no YouTube. Vão lá depois dessa live, se inscrevam lá, gente. Ativa o sininho para receber notificação. E toda vez que eu colocar uma aulinha lá, vocês serão notificadas, tá bom? Ó, gente, agora eu vou usar esse olhinho aqui. Esse aqui é um olhinho resinado, tá? Esse aqui é o M. Eu só não sei a numeração dele, mas eu sei que é M, tá? Quem for visitar a feira, é só pegar com a gente o número para participar do sorteio. Isso! Perfeito, Ana! Bem lembrado, gente. Nós vamos ter sorteios lá, tá? De mais de 100 prêmios. Vai ter de tudo na nossa feira. Artesanato. Vai ter tudo que você pode imaginar da área do empreendimento, tá? Então, tem que pegar uma... A entrada é franca, tá, gente? É 0800. É totalmente de graça a entrada lá na feira, tá? Mas aí quando você chegar, lá vai ter sorteios de vários prêmios, vai ter oficina também de artesanato, vai ter palestra sobre empreendimento. Então é muito importante, tá? Ó, eu vou usar esse olhinho aqui agora. Vou tirar aqui. E eu vou colocar, eu vou imaginar, aqui é o pescoço dele, tá? E aqui vai ficar a altura do biquinho dele, tá? Então o olhinho eu vou colocar mais acima, tá bom? Vou fazer virado pra mim aqui, daqui a pouco eu viro pra vocês, tá? Um momentinho, por favor. A Ana tá dando aí maiores informações, tá? A respeito da feira, do dia 15 de dezembro, que nós vamos participar aqui na nossa cidade de Queimados, tá? Ó. Ai, meu Deus do céu! Bendito seja quem inventou esses olhinhos resinados. Ló, esses olhinhos adesivos, louvado seja Deus. Ó, eu venho ou com meu dedinho mesmo, ou com uma... um pincel modelador, só dou uma afundadazinha, tá? Ó,
fazer com o dedo mesmo, tá? Ó, para concorrer ao sorteio, minha linda, tem que vai ser distribuído, já está sendo distribuído a numeração, tá? Pro sorteio do dia da feira, tá bom? Olha, gente, já não tá muito bonito? Eu tô muito bonito, minha mãe. Eu tô mesmo muito bonito. Vamos agora fazer a patinha e o biquinho. Eu vou fazer amarelo, tá? Vou usar esse amarelo maravilhoso. Quem me segue sabe que eu amo, amo, adoro. Boa noite, Aline Santos, minha linda! Preta linda! Eu amo amarelo, minha cor preferida. Isso, gente, dia 15 do 12. 15 agora. Domingo. Domingo, vai cair num domingo, tá? De 10 da manhã às 18. Obrigada aí você que tá compartilhando. Que Deus abençoe você. Ó, olhômetro, nós vamos pegar, tá? Duas bolinhas do mesmo tamanho ou mais parecido possível. Dani, quanto tem aí, Dani? Dani, fala o peso, gente. Não sei, ó. Tô fazendo tudo com vocês. Eu não fiz essa peça antes. Porque essa peça eu vou levar lá pro meu. Pra botar no meu stand, tá? Ó, isso se eu não vender lá antes, né? Mas acho que não, porque tem que esperar secar, hein? Tem que esperar secar. A Claudinha falou mais cedo. Cláudia Martins falou. Tem que esperar secar. E eu, ó. Assina embaixo, tem que esperar secar. E uma menor pro biquinho, tá? Vou guardar aqui a massa amarela. Vamos lá. Vamos pro biquinho primeiro. Vamos ver se esse tamanho tá bom. Ó, sovei. Tirou do saquinho, tem que sovar, tá? Bolinha. Movimento de bolinha é isso aqui, ó. Tá? E agora, movimento de coxinha é isso aqui, ó. Coxinha é esse movimento aqui. Tá bom? Ó. Claro que pode, Ana. Eu, hein? Claro que pode. Sabe que não tem essas coisas entre a gente? Faz sim. Ó. Tá? Coxinha. Uma coxinha bem gordinha, bem gordinha. Focou? Tá? Vou dar uma leve achatada. Ó. Vai ficar assim, bem gordinha, ó. Tá bom? Modelo. Ó. Deixa eu ver o tamanho. Eu nem vi, né? Eu saí botando aqui, nem vi. Pera aí. Eu, particularmente, eu gosto de bicão. Olha, gente. Oh, minha mãe, que coisa mais bonita. Eu gosto de bicão, gente, olha. Olha esse olho, peraí, vamos focar. Ai, gente, dá licença, né? Olha que coisa mais linda. Olha, ia pro lixo essa garrafinha. Quem chegou agora, isso aqui é um pinguim na garrafa de leite de coco, gente. Ai, eu tô apaixonada nesse olho, olha a carinha dele, assim, de quem tá com frio. Mãe, eu tô com frio. Ai, que lindo. Eu gosto assim, tá? Eu gosto de bicão. Vou passar cola. Um pouquinho de cola, um pouquinho. E vou botar aqui, ó. Debaixo do zóio, tá? O biquinho também, gente, é por conta de vocês, tá? Vocês podem fazer o biquinho assim, tá? Deitadinho, como eu tô fazendo. Ou pode botar o biquinho também em pezinho pra frente. Aí é gosto, né, gente? Aí é gosto. Lembrando sempre que toda peça que você fizer, tira foto, marca meu nome, que eu vou lá colocar no meu álbum dever de casa, tá? Fiz com a turbantuda. Tá bom? E outra coisa, gente, quando vocês forem fazer uma peça que vocês vão fazer pra vender, deem o seu melhor, tá? Não faça peça, ah, vamos fazer qualquer coisinha e enfia na cliente. Não, não faça isso, faça o seu melhor, faça como se fosse pra você,
tá? Tô fazendo esse pinguim aqui que eu vou colocar pra vender. Eu vou fazer, tô fazendo como fosse pra mim, entendeu? Faça isso, que as clientes vão perceber que você fez com carinho, você fez com amor, tá? Isso, Ana, eu até falei, acho que você não estava aí. Boa noite, Elizabeth Lugão. Eu falei para as meninas que elas podem fazer maior, pode fazer naquela garrafa de vinho, né? Aquela garrafa maior. Até falei para as meninas também que lembra muito aqueles pinguins que ficavam em cima, em cima da geladeira da vovó, né? Eu já falei isso aqui. Olha, feito o biquinho, vamos lá. Agora vamos pra patinha, tá? Deve ter mais ou menos pra patinha 10 gramas. De 8 a 10 gramas, eu acho. Eu acho que deve ter 8 a 10 gramas. Não sei, gente. Tô no chutômetro, no olhômetro. Tô assim hoje aqui, né? Se bem que a maioria das minhas lives eu vou de olhômetro. Eu faço no olhômetro, né? Ó. Ó, tá? Duas bolinhas. Isso, Ana, pode usar a garrafa que você tiver aí, minha linda. Tá? Pode usar a garrafa que tiver. Ó, deixa eu ver se tá bom o tamanho que eu vou colocar aqui, ó, nessa altura aqui, ó. Vai ficar nessa altura aqui. Então tá bom pra mim. Ih, ó, já tava até colando já, ó. Feito isso, gente, ó, vou fazer um croquetezinho gordinho, só pra não ficar muito, muito redondo, tá, ó. Fiz isso aqui, ó, dois croquetezinhos, tá, e agora eu vou fazer a marcação. Como que eu vou fazer a marcação? Tubantuda! A bola, ô Carla Gomes, a bola é a bola número 50, tá? Bola na cabeça número 50 para garrafa de leite de coco. Se for para outra garrafa maior, vai ter que aumentar a bola de isopor, tá? Ó, vou fazer duas marcações aqui, ó. Uma, duas. Ó, vai ficar assim a patinha dele, ó. Foca. Isso vai focar aí. Tá? Vai fazer isso no outro lado também. Uma, duas. Ó, duas marcaçãozinhas, tá? Vamos passar cola. Sujei aqui com cola, gente. Eu, hein? Ó, vou ajeitar aqui, ó. Tá? Vou só acomodar assim, ó, com o dedo. Só pra caber ele direitinho. Ai, que bonitinho esse pinguim, Amanda! Amanda Tavares Psyche. É Psyche ou Sake? Ó, passei cola. Agora eu vou, ó, colocar aqui, ó. Vou botar o outro aqui. A outra patinha, tá? Um momentinho, por favor. Deixa eu sentar ele. Vou virar pra vocês verem, tá? Ih, ó. A minha unha, viu? Tá vendo, Ariana? Eu quero ter unha grande, mas eu não consigo. Eu acabo arranhando a peça. Olha a patinha dele. Deixa eu focar, ó, os fundos da garrafa, tá? Deixa a patinha bem rente, tá bom? Olá, Vanessa Weber! Tudo bom, querida? Vai ficar gravado, meu amor. Vou reforçar aqui a marcação, tá? Da patinha dele. Se você não quiser fazer patinha amarela, você pode fazer a patinha laranja também, tá, gente? Ou faz amarela e depois vem sombreando. Também deve ficar muito lindo, hein? Sombreado, né? Vamos agora. O que tá faltando, gente? A asa, né? Vou voltar pra asa dele. A asa dele. Nós vamos usar o preto. Ela já me ter feito a asa assim que eu acabei, né? Mas vamos voltar pro preto.
Pra asa, gente, eu não sei também quantas gramas nós vamos usar pra asinha dele. Olá, Elisane! Nós estamos fazendo um pinguim, tá? Um pinguinzinho. Esses pinguinzinhos que fica na geladeira da vovó. Eu vou fazer um maior depois pra mim, colocar na minha geladeira. Em cima da minha geladeira vai ficar muito legal, hein, gente? Deixa aqui essa ideia, deixa a dica aí. Muito obrigada a vocês que estão aí me assistindo, estão me dando aquela moral, subindo like, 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 like. Muito obrigada, que Deus abençoe. Ó, deixa eu ver. Mesma coisa, gente, duas bolinhas do mesmo tamanho, tá? Não tô pesando mesmo, vocês estão vendo, tô tirando tudo aqui agora com vocês. Ou seja, estou mostrando pra quem tá começando que é possível sim fazer de olhômetro, tá? Não que as ferramentas não sejam úteis, né? Uma ferramenta, um molde, um cortador, muito útil. Ah, é, Elisane? Fica aí, minha linda. Vai ficar pronto todinho aqui, eu vou fazer com vocês, tá? É muito útil, gente, você ter as ferramentas, moldes, cortadores, ejetores, etc e tal, que o mercado tá aí pra gente poder comprar. Eu mesmo sou lojista, eu também vendo ferramentas, etc e tal, aqui na minha loja. Só que quem tá iniciando não tem condições, não tem tico-tico pra poder comprar tudo, né, gente? Então, a gente vai de olhômetro, vai usando o que tem pra ganhar o tico-tico e depois investir em ferramentas, moldes. Olha, eu tô fazendo bolinha e agora coxinha, movimento de coxinha alongada, tá, ó? Que vai ser a asa dele. Deixa eu ver se esse tamanho está bom. Gostei. Olá, Verônica Farias. Boa noite, Sueli Prado. Outra bolinha. Agora a coxinha, mesma coisa, tá? A coxinha alongada. Aí você já vê se as duas estão no mesmo tamanho, tá? Ó. Estão vendo aí? Dá pra ver? Tá de pertinho. Olha, as duas do mesmo tamanho, tá? Feito isso, minha mão tá grudando aqui. Vou fazer agora, vou chapar. Mas sem tirar... Sem deixar, tirar essa, deixar ela gorduchinha. Tem que deixar a gorduchinha, tá? Ó. Tá bom? A mesma coisa do outro lado. Eu já vou fazendo alisando pra ficar bem lisinha, ó. Gorduchinha. E assim. A asa dele. Do nosso pinguim, tá? Gente, você pode colocar marcação ou não. Tá bom? Deixa eu ver aqui. Vou só posicionar. Olha. Oi, Vivi! Quanto tempo! Sei. Vivi, amiga, sua louca! Você por aqui? Olha, gente, a asa dele, ó. Você pode deixar assim, sem marcação nenhuma. Ou você pode fazer marcação. Esse eu vou deixar assim. Ui, ui. Quase que ele cai, tá voando, pinguim. Já quer ir pro Polo Norte, meu lindo? Pera aí. Ó, eu vou deixar assim, sem marcação nenhuma, tá? Gostei assim. Mas se você quiser, você pode marcar aqui, ó, na parte de trás com a faquinha, esteca de faquinha, tá? Você pode marcar se você quiser. Tirei, agora vou passar a cola. Só posicionei, tá bom? Exagerada na cola, pessoa, né? Muita cola não cola, Daniele. Muita cola desliza. A pessoa é uma coisa, né? Mas aí eu acabei dividindo pros dois. Ó. Vou botar aqui e vou mostrar pra vocês, tá? Um momentinho, por favor. Limpar a mão de cola. Pra quem chegou agora... A Ana Cristina tá colocando o endereço aí, tá? Da nossa feira. Nós vamos ter uma feira aqui em Queimados no dia 15 de dezembro. Tá? Vem geral, vem geral. Ó.
Coloquei. Ó. Tá bom? Agora nós vamos fazer o quê, ó? O rabicho. Ui, ui, ui. E tá todo molhado, né, gente? Aí aqui, ó, você pode deixar aqui, ó. Ao invés de deixar todo grudado, você pode levantar, ó, a asinha dele, ó. Tá vendo? A mesma coisa do outro lado. Isso, Rua Santa Rita, 113, Centro de Queimados, próximo à Igreja Católica. Isso mesmo. Ó. Tá? Você pode levantar um pouquinho aqui a asinha dele. Fica bonitinho também, ó. Minha mão cheia de cola, ó. Ai, meu Deus do céu. Caiu. Caiu, meu pinguim. Deixa eu ajeitar o biquinho dele. Boa noite, Josiane Costa. Não é, Juliana? Eu reciclo tudo. Eu amo reciclagem. Boa noite. Que pena, tô atrasada. Olá, Eliane Oliveira. Vai ficar gravado, minha linda. Vai lá pro canal da Daniela de Biscuit, tá? Todas as minhas lives eu tô colocando lá, gente. Vão lá. Revejam por lá. Dá essa moral pra amiga. Deixa seu like lá. Tá bom? Feito isto, agora eu vou aproveitar que eu estou com preto. Ah, obrigada, Sueli. Vou aproveitar que eu estou com preto. Ô, Vivi, Viviane Cavalcante, você lembra daqueles pinguins que ficava na geladeira da vovó? Lembra, Vivi? Vivi, você lembra sim, hein? Para de graça, hein? Então, é esse aqui, só que maior, tá? Eu acho que eu vou até colocar um chapéuzinho nele. Vou colocar um chapéuzinho, tá? Pinguim não cai. Ele tá querendo voar, menina. Vê se pode. Já quer ir pro Polo Norte. Olha, gente, pro rabinho dele, é um negocinho de nada, né, o rabinho dele. É bem pititititio. Uma bolinha preta. Tá? É bem pititititi o rabinho dele. Ó, bolinha, sovei, né? Fiz bolinha. Mesma coisa, coxinha. Iniciantes minhas do coração. Minhas iniciantes do coração. O biscuit sempre é isso. Bolinha, coxinha, croquete. Bolinha, coxinha, croquete. Bolinha, coxinha, croquete. Sempre é isso. Então não tem mistério. Dá pra vocês fazerem tranquilas, tá? Então, Vivi... É tipo esse aqui, ó. Que bonitinho, que ficava lá na geladeira da vovó. Ai, que coisa mais linda, gente. Ah, eu não tenho mais minha avó. Mas eu lembro direitinho. Ficava lá em cima, ninguém podia mexer. Não. Sai daí, Dona Daniela. Me chamava de Dona Daniele. Dona Daniele. Coloca o link do seu canal. Ai, deixa eu ver se eu consigo colocar, Juliana. Pera aí, gente, um momentinho, por favor. Eu vou colocar como comentário, tá? O link do meu canal. Ó. Foi aí, ó. Vão lá, gente, se inscreva. Deixa seu like lá. Deixa eu ver se eu consigo fixar. Fixar esse comentário. Aí, ó, fixei ele aí, tá? Depois vocês vão lá, se inscrevam, deixa o seu like lá, like, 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 like. Ó, voltemos. O rabinho dele, tá? Ó. Você vai passar a cola e vai colocar aqui, ó. Tá? Olá, Cristiane Leal! Miga, sua linda! Vocês são muito engraçados. Uma chama de miga, sua louca. Outra é miga, sua linda. Miga, miga, miga! Miglis! A Penélope ontem falou Miglis. Eu achei muito engraçado. Miglis! Ó, vou colocar aqui o rabinho dele.
Olha, gente, esse é um rabiquítio. É um rabiquítio de nada, um rabiquítio. Obrigada, Elizabeth Lugão. Isso, garrafa de leite de coco. Ó, é só um rabiquítio. Tá? Agora, o que faremos? Vamos pra parte... Ele praticamente já tá pronto. Tá? Tá pronto, pronto, pronto. Só que eu vou colocar umas coisinhas a mais, né? Ah, eu vou colocar um cachecol nele, gente. Ah, o meu vai ter cachecol. Vou botar cachecol e vou botar esse verde aqui. Aproveitar que vocês estão aí. Olha, acabou de fazer ele isso aqui, tá? Você só vai vir com isso aqui, ó. Pode ser com pinta-bolinha, não. Um pincel que você tenha, se você não tiver esse pinta-cílios. Eu não vou bater, eu não vou colocar cílios porque não é uma pinguim. Não é uma pinguim fêmea. É um pinguim macho. E quando é macho, eu tenho o costume de colocar só sobrancelha. Eu não coloco cílios quando é macho, tá? Pera aí um momentinho, licença. Vou colocar só um cílio aqui, ó. Ó. Só um cílio nele. Cílio não, gente. Eu, hein? Sou homem. Não que homem não tenha cílios. Vocês vão entender. Homem tem cílios, lógico. Sabe que tem, né? Mas na peça, quando você coloca cílios nos machos, fica... Eu acho que fica muito... Fica, não tá entoando, não tá combinando, entendeu? É coisa minha. Tem amigas que colocam, né? Licença. Ó, eu coloco só a sobrancelha, tá? Aí, gente, como é que eu faria um cachecol pra ele? Vou botar cachecol porque ele tá com frio, tá? O calor de 40 graus, Rio de Janeiro. O meu pinguim está com calor. Quer fêmea? Faz a fêmea, minha linda. É só colocar cílios, tá? Colocou cílios, é a fêmea. Ó, vou pegar o vermelho, um pedaço da massa, de massa vermelha, bolinha, vou fazer, ó, um croquete, croquete não, um coquete. Não, não é um coquete, é uma lombriguinha, é uma minhoquinha, é o que você quiser, gente. Ó, e vou abrir... Assim, ó. Lógico que já vi que tá grande, vai sobrar, né? Mas aí a gente tira aqui já, ó. Tiro aqui e tiro aqui. Ó. Tá grande. Deixa eu levantar o biquinho dele aqui. Olá, Valéria Cristina! Tudo bom, querida? Boa noite! Tá tudo bem por aí? Então tá. Ó. Vou cortar esse excesso, que eu vi que foi muito. Quando vocês forem pegar, a gente pega menos aí, tá? Menos massa. Que a pessoa aqui é trabalhada na exagerância. Ó. Abri. Tá? Quem tiver aqueles rolinhos de tirar uma tira, por favor, né? Use. Eu não tenho esse rolinho, tá? Momento pidona. Olha aí, momento pidona. Quem quiser me enviar... Aquele rolinho de tira, eu aceito, tá bom? Momento pidona. Deixa eu ver que está bom. Esse tamanho.
Gostei desse tamanho. Aí eu vou, ó, marcar aqui na pontinha. Eu vou fazer ficar isso aqui, ó, essa marcação aqui, ó. De cachecol mesmo, com a esteca de faquinha. Eu vou vir, ó. Tá? Tá dando pra ver? Deixa eu mostrar aqui de pertinho. Ó. Tem até um negocinho aqui, ó. Pedacinho de massa branca, ó. Olha só, olha só. Ó. Acaba parecendo uma toalhinha, né? É só vir com a estequinha. A esteca de faca. E você vem marcando a pontinha todinha, ó. Desfiando essa pontinha. A fazer isso dos dois lados, ó. Sem medo de ser feliz. Tá bom? Ó. Foca. Focou. A fazer isso dos dois lados, tá? Ó. O cachecolzinho dele. Vou vir com ele aqui. Vou botar caidinho pra cá, tá? Pro lado. Ó. Já venho ajustando. Como a massa tá fresquinha, eu nem preciso me preocupar em passar cola. Mas, se você quiser passar, tá? Ó. Vou botar essa parte pra frente. Vou passar só um pouquinho de cola aqui, ó. Só pra fixar. Eu tô fazendo aqui, eu vou virar pra vocês verem, tá? Um momentinho, por favor. Ó. Olha que bonitinho. Tá? O cachecolzinho passando no pescocinho dele. Sobe coração, gente. Deixa o like aí, meu povo. Like é de graça, gente. 0800, hein? Tô vendendo like, hein? Tô vendendo não, tô dando like. Tô vendendo não, gente. Pode nem falar que tá vendendo, senão dá polêmica. Ó, e aí eu vou ajeitar do jeito que eu quiser meu cachecol. O cachecol é meu. Eu coloco do jeito que eu quero. Ó. Tô só ajeitando aqui, tá vendo? Dando movimento nesse cachecol. Pra não ficar assim, sem vida, né? Olá, Nieves Manso! Boa noite! Ó, vou dar um movimento nesse cachecol. Eu gosto. Eu gosto de dar movimento às peças, né? Ó, olha a diferença. Tá todo molhado, não sei nem por onde pego ele, olha. De pertinho. Depois eu vou tirar foto, tá? Vou colocar aí no meu, nas minhas redes sociais. Pra vocês verem como que vai. Como ele já todo seco, todo pronto, tá bom? Ó. Olha que bonito! Agora eu vou colocar um chapéu verde. Chapéu não, vou fazer uma touca. Tá? Veio o Natal aí, né? Também já é uma outra ideia. Se você não quiser com cachecol, não precisa colocar, gente. Você pode deixar ele todo assim, sem cachecol, já tá pronto, tá? Eu que tô aqui inventando, colocando uns a mais aqui, né? Esse aqui eu vou fazer com... Ai, essa massa aqui tá um pouco mais dura, né? Aí a mão doeu aqui, ó. É a chikungunya, menina. Ela vai e vem. É, esse aqui eu vou fazer com chapéu. O outro, eu vou fazer com aquele fone de ouvido. Fica lindo também, né? Deixa eu ver o tamanho. Se gosto. Acho que gosto. Ó. Olha aí, gente. Cadê vocês? Tuba! Tuba! Ó, esse verde aqui tá um pouco mais duro, essa massa. Aí minha mão... dói um pouco. Sova a massa. Vamos fazer bolinha. Vou fazer aqui bolinha aqui na placa. Vai balançar um pouquinho aí, tá, gente? Desculpa. Mas é porque essa massa aqui tá um pouco mais dura.
E eu, particularmente, eu não gosto muito de trabalhar com massa assim, firme assim, não. Eu gosto mais molenga, né? Porque vocês sabem que eu peguei chikungunya em março desse ano. Então, ainda sinto dores ainda aqui nas articulações. Só quem teve sabe do que eu tô falando. Então, eu vou pegar aqui, vai me ajudar aqui, tá? E agora, fiz a bolinha, movimento de coxinha. Ó. Coxinha alongada. Deixa eu ver aqui. Está um tamanho bom, tamanho bom. Ó. Que eu vou fazer agora, ó. Eu vou fazer uma cavidade aqui. Não dói, Nieves? Doeu agora que eu sinto. Hein? Tô falando sério. Ó, vou fazer essa cavidade aqui, ó. Olá, Kátia Renzi! Beijo, minha linda. Boa noite. Tá tudo bem por aí? Ó, vou fazer uma cavidade aqui, ó. Vai ficar parecido com o que a gente faz no... no chapéu de gnomo, chapéu de Papai Noel, dos Smurfs. É isso aqui, ó. Lindo, né, Kátia? Olha, olha. Agora eu tô fazendo um chapéuzinho pra ele. Kátia, você lembra? A Kátia deve lembrar também. Lembra quando ficava esses pinguins em cima da geladeira da vovó? Você é desse tempo, não é, Kátia? Fala que sim! Ó, fiz essa cavidade aqui, ó, abrindo, tá? Não sei quantas gramas tem aqui, estou fazendo de olhômetro, ó, tá? Você pode deixar assim, lembra daquele pinguim do pica-pau, né? Ó, agora aqui, ó, vou fazer esse furo aqui e vou fazer também de novo uma cavidade aqui em cima, ó. Então, são duas cavidades. Uma aqui embaixo e uma aqui em cima. Vocês vão entender o que eu quero fazer aqui, tá? E vou afinar essa cavidade de cima aqui. Vai ficar bem fininha, tá? Ó. E agora aqui, ó. Eu vou apertar. Vou apertar. E vai ficar bem fininha, tá vendo, ó? E agora eu vou dar um movimento, ó. Eu vou dar esse movimento aqui, ó. Tá? E vou, ó, afinar de novo aqui, essa parte aqui, ó. Vou afinar aqui, ó. Deixa bem fininho mesmo, tá? Ó. Se tiver muito grande, a gente pode cortar aqui embaixo, tá? Já tô vendo até que tá muito grande. Mas eu vou cortar essa parte de baixo aqui. Como nós estamos fazendo de olhômetro, né? Ó, eu vou dar esse movimento aqui, ó. Por isso que essa parte aqui tem que tá bem fininha, tá? Ó o menino do doce. Ó o menino do doce. Não é, Kátia? Toda casa é isso mesmo. Ai, que bom. Encontrei alguém que tá falando a minha língua. Ai, Kátia, não tá velha, não. Vou cortar aqui, gente, que eu achei que ficou muito grande aqui. Vou tirar um pouco aqui de massa. Ai, Kátia, eu tava me sentindo uma velha aqui, porque ninguém lembrava. Só quem lembrou acho que foi a Mayara. Algumas meninas aí lembraram desses pinguins que ficava na geladeira da vovó. Eu que tô velha, Kátia. Ó, tá vendo? Aqui vai ficar bem fininho mesmo, assim. E agora eu vou fazer novamente aqui, ó. Que eu tirei, tá? O excesso, eu achei que tava demais. Então eu achei melhor tirar. E eu vou reforçar essa cavidade aqui, ó. Eu lembro, minha avó... tinha adorado. Oi, Eliane. Ai, minha avó nem deixava eu mexer. Minha avó brigava. Dona Daniele, sai daí. Não deixava, não. Olha, gente, olha só o chapéuzinho dele. Tá?
Fiz toda aqui com vocês. Aí eu vou ajeitando aqui, ó. A minha mãe tinha um par. Ah, é, Elizabeth? Era um macho e uma fêmea. Sério? Ai, que legal, gente. Ó, feito isso, você pode colocar de ladinho, pode colocar no meio, pode colocar pra cá. Gente, é opcional, tá? Vambora, senão eu vou ficar aqui até amanhã, né? Vou passar a cola aqui. Ai, que legal. A minha avó só tinha um mesmo. Ó, passei cola no nosso... Deixa eu ver aqui pra mim, gente, rapidinho, ó. Ó. Pra quem chegou agora, a base do nosso pinguim é uma garrafa de leite de coco, tá? Vai ficar gravadinho aí pra vocês verem depois com calma, tá? Eu vou ajeitar essa coisinha aqui, ó. Vou deixar meia caidinha de propósito. Vou fazer uma marcação aqui com a faquinha. Ai, que bonito! Olha, gente, olha, olha. Olha, olha. Ai, minha avó brigava comigo. Sai daí, dona Daniele. Dona Daniele, sai daí. Era muito engraçado. Ai, que delícia. Ô, velha infância. Ai, meu Deus do céu. Olha, eu vou pegar a mesma cor. Ah, faz, Ramily. Faz e me marca. Vai ficar coisa mais linda. Gente, dá pra fazer com uma garrafa maior, sem ser leite de coco? Vocês podem fazer com a garrafa de vinho, aquela maior, gente. Só que vocês vão ter que aumentar a bola de isopor, tá? Da cabeça. Ao invés de ser de 50, vocês podem fazer, eu acho que a de 60 ou a de 70. Vê aí direitinho. Ah, eu acho que ela vai amar, Ramily. Olha, a mesma massa verde, tá? Eu vou fazer o contorno ali. Da nossa touquinha. Da touquinha do nosso pinguim. Qual vai ser o nome do nosso pinguim, gente? Deixa aí nos comentários o nome desse pinguim. Vê aí qual vai ser o nome dele. Fala aí, gente. Ó. Se vocês tiverem extrusora, por favor, usem. Que a pessoa tem, mas a pessoa, né? Vai, acaba no olhômetro. Ó. Passei, fiz a minhoquinha, agora vou passar o rolinho por cima, tá? É isso que eu estou fazendo aqui. Lógico que eu não vou usar isso tudo, né? Mas eu sempre faço a mais. É melhor sobrar do que faltar, né? Olá, Cláudia Riso! Ai, que legal, que nome diferente, Cláudia Riso. Amei! Ó, o que que eu vou fazer? Eu vou colocar em volta dele aqui todinho, tá? Já vou passar a cola. Eita, barulho! Barulho aqui tem, de moto, de carro. Eu tô dentro da minha loja, né, gente? Vocês sabem, né? Vou fazer virada aqui pra mim, depois eu viro aí pra vocês, tá? Luke! Vai falando o nome aí, Pingo! Ó, eu vou só colocar o aqui, ó. Ao redor do chapéuzinho, da touquinha, tá? Luke, Pingo. Mais o quê? Fala aí, deixa aí nos comentários o nome dele. Depois eu vou ver qual vai ser o nome dele. Aí aqui atrás eu rasgo, tá, ó. Rasguei aqui. E vou rasgar aqui também, ó. Vou rasgar mesmo. Só rasgar e emendar. Aí essa emenda aqui a gente vem com água. Minha água acabou, é? Ó, água, pode ser poliflor, pode ser um cremezinho, você vai só... Deixa eu virar pra mim aqui pra não ver o que eu tô fazendo. Tá? Vai só emendar. Ai, não é que tá, ô... Oh, qual era o nome dele, Kátia? O pinguim do Pica-Pau. Oi, Tânia Feitosa. A Tânia falou pinguim delícia.
Como é que era o nome daquele pinguim do pica-pau? Quem sabe aí, escreve aí o nome do pinguim do pica-pau. Tá aparecendo ele mesmo, agora que eu vi. Agora que a Kátia falou, eu me toquei. Tá aparecendo mesmo ele. Gente, acabou. Tá faltando mais alguma coisa? Acho que não, né? Foi tudo. Foi tudo, foi tudo. Qual é o nome daquele pinguim do pica-pau? Não lembro o nome dele. Agora não vou lembrar, não. Pronto, gente, terminei, tá? Nossa peça de hoje, olha que linda. Uma peça reciclada. Reciclagem é comigo mesmo, tá? Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça. Depois eu ainda vou pintar esse cachecol, depois que estiver bem seco, vou sombrear. Mas qual é o nome dele, Kátia? Eu não sei o nome dele. Obrigada a todos vocês que estão compartilhando. Dani Pinguim? Eu também não lembro. Vou procurar depois o nome dele aqui no Google. É, tá muito igual, né? Eu nem percebi, Kátia. Se você não falasse, eu nem ia me tocar. Tá muito mesmo igual a ele. Então, gente, eu quero agradecer o carinho de todos vocês que estão compartilhando, estão comigo até agora aí na live. Muito obrigada pelo carinho de sempre. Vocês estão sempre juntas comigo. Muito obrigado. Sabe da minha verdade, sabe da minha honestidade, da minha sinceridade. Meu prazer de estar aqui com vocês, ensinando para quem é iniciante. Pingolino. Eu acho que é pingolino mesmo, Ana. Oi? Acabou. Eu acho que é pingolino. Ai, se for pingolino, eu vou colocar o nome de pingolino. Eu não lembro o nome dele agora. Picolino? É picolino, Cláudia? Picolino. Todo mundo tá falando picolino. A Ana quase acertou, né? Picolino. Olha, gente, que coisa mais linda. Pode ser amoroso do filme. Ah, é o amoroso. É amoroso daquele filme... Ai, meu filho adora aquele filme que o pinguim sapateia. Que os pais não queriam que ele dançasse. Eu acho que é amoroso mesmo o nome dele também. Olha que legal. Vocês podem fazer, gente. Fiquem à vontade. Eu dei um norte pra vocês. Agora é com vocês aí. Façam, me marquem, tá? É... Pra quem ainda não se inscreveu no meu canal tá aí fixado. Picolino, né, Cláudia? Então é picolino. É um picolino. É... O nome do meu canal é Daniela de Biscuit. Vai lá, se inscreva. Deixa seu like. Like é de graça, gente. Tá bom? Que Deus abençoe a todas vocês. Obrigada, Amanda! Muito obrigada pelo carinho, gente. Se não quiser colocar cachecol e chapéuzinho, não precisa. Faz ele todinho, é normal, dá de presente, vende, dá pra vovó, pro vovô, pra quem você quiser, coloque em cima da geladeira, igual antigamente ficava na geladeira da vovó, né? Que Deus a todos abençoe. Isso, gente, venham ver, isso, dia 15 de dezembro, a Ana lembrou aí, a feira de artesãs e empreendedores aqui de Queimados. Vem dar uma olhadinha, gente, vem conhecer a gente de pertinho. Vem ver o nosso trabalho, tá bom? Ah, faz sim, eu quero ver um monte de pincolino. Picolino ou pingolino? Picolino ou pingolino? Eu acho que é picolino. Um monte de pinguim aí no Facebook. Vambora jogar um monte de pinguim aí, tá bom? Me marquem que eu vou pegar com muito carinho o pinguim de vocês aí, tá? Ó, olha aqui, ó. Tá todo molhado, eu marquei aqui com a minha mão, ó. Não façam isso, gente. Não façam isso. Tá bom, gente? Olha que coisa mais de fofa, meu Deus. Um selinho. Esse olho, gente. Olha aqui, gente. Gente, eu já vou, tá? Tchau, gente. Olha esse chapéuzinho. Oh, meu Deus, eu tô apaixonada. Beijo, gente. Fiquem todos com Deus. Fiquem na paz do Senhor. Lembrando que... O telefone da loja é o 021-975-60-4248, tá bom? Me chamem lá, cortadores, turba, é comigo, tá bom? A original. Um beijo pra todas vocês, que Deus abençoe a todos e até mais, tá, gente? Paz do Senhor, gente, tchau!